quebrado. Não tem mais nenhum. Acabou. Não, tem outro aqui. Calma, eu preciso resolver isso, peraí. Aí, Davi, filma aqui, porra. Quem vai fazer merda, zoeira? Pô, mas tem que jogar um... Álcool. Isso. Isso, tô fazendo certinho. Foi desse lado Mas também. acontece que era Vai queimar. meio, não é? Nada a Tem que ver, jogar vai pegar fogo no um pano. fósforo. Débora, vai pegar fogo no pano, loira. Que pano? Naquele pano. Joga Tá cheio de um álcool. fósforo queimando no meio, assim. Um fósforo que não tá queimando. Esse fósforo tava com álcool. Tava? Opa, botei muito alto. Ó, Ainda eu peguei. Débora, como tu vai apagar, meu? Olha o que Ó. eu vou pagar então, né? Melhor pagar, né, melhor. gente? Uhum. Não. Tá legal. Ai, meu Deus, tira a coisinha do céu. Olha, minha capinha. Legal que tá refletido na mesa. É? É uma coisa bonita. Vou tomar copo. Vai, vou parar o filme. Agora eu vou... Nossa, isso é um sucesso no YouTube. Porra. Não vai que... Será que não queima Só se todo mundo for no Orkut. a mesa? Qualquer coisa acontecer, alguma coisa com a panela de fundir que a gente não tava planejando. Ah, podia apagar a luz, né? Isso. Nossa, ia ficar bem legal. Vamos cantar parabéns pra Ah, você. rápido, rápido. É, canta parabéns. Tá filmando ainda, Davi? Tô. Nossa, agora ficou massa. Gente, tá tudo preto já. É. Tá, vai acabar. Daqui a pouco acaba. Ah, então legal, vamos fazer um luau. Vamos, traz o violão lá. Vou cantar até quando durar a fogueira. Vou dar uma Vídeo, música. vou te mostrar o vídeo mais nojento do mundo. Mostra. Nossa, esse é nojento. É bem nojento, tá vendo? mesmo? Você não vai Acabou. ficar com medo, né? Ah. Não vai ficar com medo, não. Vai ficar legal o final do vídeo, vai ficar Aham. escuro. Aí. Atrás, ai que lindo.